certo. Loja ali tem o nome de uma mulher que eu achei maneira num filme. Delta. Uhum. Jordan Till Delta. É um filme de clones. Quem faz essa Jordan Till Delta é um Scarlett. E a Nicole Diva tá vendo um filme legal também, é bem esses Velozes. Velozes e Furiosos? Não. É de guerra, de matar, de território. Não sei. Tem que ver, muito legal. Tem 3 episódios. Tem 1, 2, acho que 3. Semana retrasada eu fui com a minha mãe ver Terminator no cinema. Exterminador do futuro, aquele de Schwarzenegger. Sabe?